atividade humana gera uma quantidade muito grande de resíduos. Esses resíduos, por sua vez, trazem sérios problemas ao meio ambiente e à saúde pública, principalmente em populações que não têm acesso a saneamento básico. Chamamos de saneamento básico os sistemas de água encanada e tratada, esgotamento sanitário e coleta de lixo. A transmissão de várias doenças está relacionada justamente à ausência de saneamento básico. A inexistência de sistemas de esgoto contribui para a contaminação dos corpos d'água, dos lençóis freáticos e do solo. O consumo de água contaminada é um dos principais modos de transmissão de doenças, como a hepatite, cólera, disenteria, amebíase, rotaviroses e giardíase, entre outras. A falta de saneamento também é um dos principais causadores da mortalidade infantil. Da mesma forma, o convívio no solo contaminado contribui para a disseminação de doenças como ascaridíase, popular lombriga, e ancilostomose, vulgarmente conhecida por amarelão. A falta de redes de esgoto permite ainda que o despejo de resíduos aconteça em lagoas, onde há o caramujo transmissor da esquistossomose. Isso cria as lagoas de coceira, focos de contágio desta doença. Já nas áreas rurais, o convívio entre seres humanos e animais em ambientes sem saneamento contribui para a contaminação de porcos e bovinos. Essa carne, quando ingerida, pode transmitir ateníase. No caso da ateníase transmitida pelo porco, a ingestão do ovo do verme pode ainda ocasionar a neurocisticercose. Além de tudo isso, ainda temos um outro sério problema. O lixo é um ótimo ambiente para a reprodução de vetores de diversas doenças, como ratos, transmissores da leptospirose. Portanto, a construção de redes de água e esgoto e a expansão da coleta de lixo é de extrema importância. O acesso à água potável contribui para a melhora das condições nutricionais da população, além de permitir a prática de hábitos de higiene pessoal. A construção de sistemas de coleta de esgoto evita a contaminação da água e dos lençóis freáticos. Água essa que poderá vir a ser consumida depois.
o esgoto coletado não entra em contato com o solo, o que evita também a contaminação do ambiente próximo às populações humanas. Isso faz com que diminua o contato de detritos com pessoas e animais, evitando a disseminação de doenças. E os benefícios se multiplicam. Estudos apontam que a cada real investido em saneamento, economizamos R$ 4,00 em tratamento de saúde. Juntamente com outras políticas de saúde pública, o maior acesso ao saneamento básico é um dos fatores que contribuíram para o aumento da expectativa de vida do brasileiro. A marca saltou de 45 anos na década de 40 para 68 anos em 2000. Na outra ponta, houve a queda da mortalidade infantil, que caiu 76% no mesmo período. Em 1980, 64% da população urbana não tinha ainda acesso a instalações sanitárias e 25% não possuíam abastecimento de água. Hoje, 46% da população urbana do Brasil não tem acesso a instalações sanitárias e 11% ainda não usufruem de abastecimento de água. Esses números mostram que a situação melhorou, mas ainda há muito a ser feito. Uma das ações que vão garantir o avanço significativo na qualidade de vida é o que chamamos hoje de saneamento ambiental. Uma área que se preocupa em promover a saúde pública sem comprometer o meio ambiente. Isso porque o próprio processo de tratamento, da forma que fazemos hoje, gera um resíduo proveniente das impurezas retiradas da água. Apesar das vantagens em se coletar o esgoto, o descarte desses resíduos em rios, córregos ou no mar é prejudicial ao meio ambiente. Recolher os resíduos das estações de tratamento de águas e destinar o esgoto coletado para estações de tratamento de esgoto são alternativas válidas e que contemplam tanto a questão da saúde pública quanto ambiental. O desafio de universalizar o acesso ao saneamento básico sem comprometer o meio ambiente é tarefa dessa e das próximas gerações.